Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim mostrar para vocês como que eu faço para tingir aqui, para pintar aqui a minha raiz, né? Colorir a minha raiz, porque eu faço mechas no meu cabelo, mas a minha raiz é branca e eu não gosto de mecha branquinha para ficar ali disfarçando com o fio branco, né? Então eu acho que as mechas muito brancas no meu cabelo não combina com a minha pele e eu não gosto. Então, eu faço mechas mais assim, champanhe. São clarinhas, agora estão um pouco mais escuras porque elas já estão oxidadas, porque já faz o quê? Uns 4 dias que eu não lavo o cabelo, então elas já estão meio escurinhas, mas são mechas até claras, mas não brancas, que dê para disfarçar aqui os meus branquinhos. Olha aqui, gente, tem bastante fio branco e eu não gosto que esses fios brancos fiquem aparecendo. E também, assim, em cada 10, 15 dias eu tenho que retocar a raiz. E isso, ter que ir no salão todo 15, 10 dias para retocar a raiz é chato. E é uma coisa muito fácil de fazer. E eu falei assim, vou mostrar, dar essa dica no canal para ajudar as meninas também, que também tem esse probleminha aí do cabelo branco. Probleminha não, né? É normal. A gente ficando mais velha. Tem mulheres também que, até mais novas, têm fios brancos. Então é assim, gente, deixa eu falar para vocês. Aqui na frente já tá mais ou menos, olha. Não tá tão branco. Não. Aqui do lado, olha, aqui tá mais branquinho. Só que eu não faço atrás porque eu não tenho praticamente quase nada de fio branco atrás. Então eu só socorro a frente aqui. Então eu vou usar essa coloração da Coriton. O tom do meu cabelo é 5. Da minha raiz. Então vou usar esse 5, que é o castanho claro. Eu geralmente eu gosto muito de usar aquele da Vela, que é o tonalizante, sabe? Mas não tem. Acabou meu tonalizante. Eu fui na farmácia comprar isso, não tinha a minha cor da Vela lá, do tonalizante da Vela. Então eu comprei o tonalizante, a coloração mesmo aqui da Coriton. Então, eu vou usar bem pouquinho, olha, eu vou pôr aqui, já vou mostrar pra vocês. Eu uso esse Tantico aqui, dura muito. Tanto esse quanto o da Vela dura muito, porque é só a raiz mesmo, né? Só bem pouquinho pra cobrir a raiz. Tem que tomar muito cuidado pra você não errar o pincel e acabar manchando as suas mechas. Aí danou-se, aí tem que retocar as mechas, tem que ter bastante cuidado. Aí eu coloco um tantinho de, ó, OX de oxigenado, um tanto assim, olha. Tem que ficar uma massinha não muito mole e nem muito dura. É uma massinha assim, homogênea. Então, eu vou aqui mexendo. Olha, tem que pôr mais um pouquinho, que a massinha ficou bem durinha, olha, tá vendo? Bem durinha. Então tem que deixar ela mais homogênea assim, olha, agora sim. Já mostro para vocês como ela fica. E é legal a gente, legal não, né? A gente tem que mexer bem e envolver a água oxigenada com a tinta. Não pode ficar aqueles gruminhos, tem que ficar perfeito, bem uma massinha mesmo. Pronto, agora eu vou mostrar para vocês essa massinha. Fica assim, olha, uma massinha bem, tá vendo? Aí eu vou fazer o quê, gente? Eu vou pegar a escova, pode ser o pente, mas eu uso a escova que eu já tô acostumada aqui. Aí eu divido o cabelo no meio, o cabelo tá bem sujo, olha, bem sujo mesmo, tá até oleoso. E meu cabelo geralmente nem é oleoso, pra vocês verem como ele tá sujo. Aí eu divido, olha só, assim. Eu venho com o pincel, olha, ele tá todo borrado, então limpo as beiradinhas dele aqui. Tá vendo? Ó, limpo aqui. Pra ele não ficar com muita tinta aqui, olha. Eu vou até limpar aqui em cima, peraí, vou dar uma limpadinha. Porque ele pode borrar as minhas mechas. Eu não quero mechas borradas, manchadas, né? Olha, tirei. Eu vou usar só a pontinha aqui. Então, eu venho aqui com o pincel bem, ó. Só bato ele aqui, ó. Eu não passo ele assim, senão eu vou borrar. Eu vou usar todo o meu pincel. E aí,
com perigo de manchar. Aí eu pego o cabelo aqui, seguro essa parte aqui, olha. Vendo? Só raiz, gente. Só raiz. Mesma coisa do outro lado, já tenho, ó. Com todo o cuidado do mundo, eu vou olhar no espelho ali, viu? Senão eu acabo fazendo coisa errada aqui. Olha, com todo o cuidadinho do mundo, eu venho assim. Não pode subir muito essa tinta. Beleza, agora eu venho com o cabo do pincel, divido aqui, pego essa partinha, ó, peguei muito, pega menos, jogo pra cá, com a parte, esse pincel ele tem a partinha do pente, eu gosto bastante disso, ajuda bastante, ó. Coloquei aqui, bato de novo aqui, olha, né? E passo na raiz. Bem, liguei mais um pouquinho, com bastante jeitinho, vou batendo. Pego a ponta do pincel, vou reto aqui. O pincel ou um pente, mas já que você já tá usando o pincel, não precisa já pegar o pente, ó. Dividiu aqui, mesma coisa, bato o pincel, pontinha do pincel, seguro e raiz, gente, só raiz. Ó, não deixa escorrer quantidade suficiente para cobrir seu branco, só isso. Então vamos lá. Terminei esse lado, aqui eu não tenho muito cabelo branco, aliás, não tenho nada de cabelo branco aqui, ó, tá vendo? Só vou ter um pouquinho de cabelo branco aqui no pezinho do cabelo, que eu já vou passar, já vou mostrar pra vocês. Então, como eu não tenho cabelo branco aqui, não tem necessidade, deixa eu dividir pra vocês verem, ó, não tem necessidade de eu passar tinta aqui. Porque geralmente quando o cabelo vai ficando branco, ele não fica todo branco, às vezes ele fica mais branco aqui no topo, aqui no menos branco. Então você vai só socorrer as áreas que precisam. E se sua raiz realmente for escura, se você quer ter uma raiz escura e sua raiz é clara e você quer fazer essa corzinha para você ter o fundo do cabelo escuro, então aí você tem que fazer todo o cabelo, do jeito que eu estou ensinando vocês todo o cabelo. Mas se você está realmente só querendo cobrir os fios brancos e você está usando a tonalidade, a mesma tonalidade que é a cor do teu cabelo, então você, ó, tem lugares que não vai precisar da tinta. O que que eu vou fazer? Vou dividir aqui. Aqui. Agora venho e faço a mesma coisa, divido pro lado de cá, ladinho do pente, dou uma penteadinha de leve. Gente, não penteia assim. Se você pentear assim, você vai trazer tinta para raiz. É só assentar aqui a raiz, tá vendo? Só para dividir mesmo. Aí você vem, bate de novo, mesmo processo. Pronto, aqui a mesma coisa. Terminei esse lado. Deixa eu pôr tudo pra trás aqui. Ah, eu não tenho branco aqui, ó, não tenho. Então, não preciso continuar. O que que eu vou fazer? Eu tenho os branquinhos aqui, ó, que sempre são os feinhos, que ficam aparecendo quando a gente faz rabo de... Aqueles branquinhos feios aparecendo. Então, eu vou pegar, vou começar aqui, ó. Ó, eu tenho aqui, olha, começando os fiozinhos brancos. Então, o que que eu faço? Eu venho com a coloração e vou, passo aqui, aqui. Eu sigo essa, aqui, olha, vou seguindo até o finalzinho. Eu tô olhando no espelho, viu, gente? Por isso que eu não tô olhando aí.
Se você quiser, você pode passar um creminho aqui. Eu não gosto de passar, porque geralmente, assim, às vezes escapa e o creminho vai um pouco no fio e o seu fio não vai pegar coloração se você passar um creminho aí. Então, logo que eu terminei de passar aqui, eu já corro, passo um paninho umedecido aqui e retiro rapidão essa tinta que manchou minha pele. E dá super certo. Tem produto próprio para passar também. Eu passo água mesmo. Ó. Pronto, gente, olha, perfeito. Eu posso até prender o meu cabelo assim, olha que beleza, cadê? Tá linda, né? Eu posso prender meu cabelo assim para ele não ficar essa ponta aí para cá e para lá. Então, posso fazer um rabinho de cavalo baixo. Espero 40 minutos, é a mesma quantidade de espera que a gente espera quando pinta todo o cabelo, então 40 minutos. Quando você for lavar, joga bastante água, já tira rapidinho para essa tinta não manchar nada. E sobrou um pouquinho, olha. E eu vou fazer o quê? Eu vou passar na sobrancelha. Já vou mostrar pra vocês como que eu passo. Sobrancelha, eu uso cotonete. Muito simples, gente. Aí eu venho, coloco no cotonete. Tomar muito cuidado pra não cair no olho. Olha, eu vou assim, ó. Passo. Minha sobrancelha é muito pequenininha. Eu tenho muito cabelo e pouca sobrancelha. Então, e já tem fiozinhos brancos também na minha sobrancelha. Eu viro o outro lado do cotonete e limpo já, olha, o espaço que ficou. Retiro. Eu passo mais um pouquinho assim, olha lá. Deixo ela bem cheinha de tinta, olha. Aí retiro o excesso. Depois eu vou passar um paninho aqui também. Só tô retirando o excesso pra não ficar muito. Esse outro lado também passo. Tem muita gente que usa henna. Tem pessoas que criticam quem usa a tinta. Mas eu sempre usei a tinta. Desde a minha adolescência eu usava tinta. Então, eu gostava de fazer isso para dar um pouco mais, parecer que eu tenho mais fio, sabe? É um truque bem bacana. Eu nunca usei henna, gente. Vou experimentar ainda um dia usar henna, depois eu falo pra vocês. Pronto, agora eu vou limpar aqui, tudo com um paninho limpinho. E já vou esperar os 40 minutos, depois eu vou lavar, vou secar e venho mostrar pra vocês. A gente fica linda assim, mas depois fica bonita. Vamos lá. Pronto, gente, eu já lavei, já sequei o cabelo, olha. Vim aqui fora, num lugar bem clarinho, pra poder mostrar pra vocês. Olha, fica bem legal. Tá vendo? Olha, cobre bem o cabelo, fica. Tá vendo aqui, olha? Não, você não precisa pagar sempre uma cabeleireira pra poder fazer a sua raiz. Você mesma pode fazer. Fica, olha, bem bonito. Olha só, muito simples, muito fácil. Ficou assim. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo para todos vocês. Se gostar, dá um joinha. Clique em gostei, que ajuda a divulgação do canal. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.